Karate Combate 46, ao vivo aqui na tela do Seis Round, nessa quinta-feira, a partir das 9 horas da noite. Tem a disputa pelo cinturão dos médios com o turbo Rose Levine, que esculacha todo mundo no Karate Combate, contra um karateca que tá 2 0 no Bellator. O venezuelano Andrés Madeira, campeão mundial de karatê contra o destaque do Glory, Gabriel Varga. Tem até a estreia do Marcos Maluco, brasileiro, ex-UFC da American Top Team, que se veste de coringa nas pesagens. São só seis lutinhas. Muito divertida aquela transmissão jocosa comigo, Lucas Carrano e Vitor Miranda e a gente conta com a presença, com a sua presença aqui no seis Round, quinta-feira, 9 horas da noite. Anota na agenda, beleza? Vamos pra resenha. No instante em que toda a atenção está voltada para o UFC 302 do próximo sábado, Dana White vai lá, pega todo mundo no contrapé e anuncia lutas bombásticas para o Fight Night em Abu Dhabi. Card, aliás, que já estava muito bom, com Cody Sanhagan e o Marnor Magomedov disputando o posto de desafiante número um dos galos Davison Davidson Figueiredo brigando pela quarta posição desse mesmo ranking com o Marlon Vera. As bombas absolutamente inesperadas foram Tony Ferguson versus Michael Chiesa e Vicente Luque contra Nick Diaz. Pra você que começou a acompanhar MMA depois de 2015, não é o Nate, é o irmão ainda mais velho. Detalhe 1, um, Ferguson vai subir para 77 quilos, mesmo o peso com o qual conquistou o TUF 13 em 2011. Detalhe 2, essa, que será apenas a segunda luta do Quarentão Nick em 9 anos, será de 5 rounds. Vamos lá que tem muito para desempacotar Para começar, um Fight Night com as duas lutas mais importantes do peso galo Fora Shannon O'Malley vs Merab do Vale Chiville, E a presença de duas lendas do esporte Que por mais carcomidos que estejam, atraem curiosidade É só para quem paga dezenas de milhões de dólares pro UFC pisar lá Tem pay per view que não entrega tudo isso E vocês sabem a quem tô me referindo Aliás, meus amigos, a tendência é que os árabes continuem inflacionando o preço para receber o octógono E nós mais pobres vamos acabar excluindo desse leilão. Anota aí. Mas voltando, a aposta de muita gente, inclusive a minha, era de que Ferguson não fosse receber outra oportunidade. Porque sete derrotas seguidas já é um recorde por si só. E nem o BJ Penn, ex-duplo campeão linear com 39 anos, recebeu uma oitava chance. Ferguson com 40 receberá. A minha sensação, acompanhando o esporte há tantos anos, é que o diálogo com o Dana White foi mais ou menos o seguinte: Querido Deus, vou te cortar. Nem é saudável continuar levando pancada na cabeça. Não, me dá mais uma. Deixa eu pelo menos tentar me despedir com vitória. Promete que vai parar, me dá a palavra? Prometo. Então, beleza. Dana anunciou a luta do Ferguson como a última, ou seja, houve a conversa. E o presidente costuma impor esse tipo de condição. Agora, se o doidão voltar atrás na palavra, vai ter que ser em outro lugar. Ganhando ou perdendo, tá anunciado que essa é a última no UFC. E a maior prova de que eu tô certo e o acordo foi esse é a escolha do adversário. Porque desde dezembro de 2020, Ferguson vem sendo usado como escada. Charles, Darius, Chandler, até o Perry Pimblet tirou casquinha da sua popularidade. Dessa vez não, o UFC não vai promover ninguém a suas custas. Porque o Michael Chiesa vai completar 37 anos, vem de três derrotas dominantes e já é até comentarista da casa. Tenho quase certeza, inclusive, que independente do resultado, os dois se aposentam em Abu Dhabi. Lembrem-se que na última rodada, Chiesa foi finalizado no primeiro round pelo Kevin Holland, que depois da experiência, cravou na coletiva de imprensa. Abre aspas esse cara tem que se aposentar. Então Dona Dana White não tá se livrando de só dois coelhos com uma cajadada, e sim de três. O terceiro, claro, é Nick Dias, que o tio Dana tá botando pra lutar completamente contrariado. Ele já não queria ter feito a luta com o Rob Lawler em 2021. Nick ainda entrou fora de forma, perdeu o feio, o Lawler se aposentou, e dois anos depois, cá estamos de novo. A frase dita pelo Dana na coletiva de imprensa após o UFC 266 foi, abre aspas, não quero ver o Nick lutando de novo. E por que está? Bom, só consigo imaginar. Que seja alguma questão legal, coisa de contrato. Tipo, gosta do cara, respeita a história dele no esporte, não quis cortar, falta só uma luta e teve que oferecer algo. E Dias não pediu pouco, não, tá? Segundo Ariel Raoni, sua equipe sugeriu Kobe Covington no UFC 300, Michael Page ou Kevin Holland no UFC 303, o do McGregor. Nada feito. Vicente Luke, oito anos mais novo, em má fase e num Fight Night. Lambos beijos. Dias teve pelo menos um pedido atendido, serão cinco rounds. Mas por quê? Beleza, o cara é triatleta Mas essa altura do campeonato não faz mais diferença É capaz de ser só mais tempo de surra O grande beneficiado com esses casamentos foi o Luke Que vai botar o nome de uma lenda no cartel E se recuperar da pior derrota da carreira Quando simplesmente não apareceu para enfrentar o Joaquim Buckley Vejo isso até como um gesto benevolente da empresa Querem recuperar a moral, a autoestima do cara, que é muito talentoso, tem potencial, depois daquela triste história da hemorragia cerebral. O cenário é tão claro que, nas poucas casas de apostas que já definiram as odds, Dias é zebra na proporção de 4 para 1 e Ferguson quase 5. Só fiquei encucado com o seguinte, se o Ferguson está subindo e o Dias está descendo para 77 quilos, por que não casar um contra o outro e garantir a dupla aposentadoria? Essa alternativa certamente foi discutida nos bastidores, mas um, a essa altura do campeonato, Nick Dias versus Tony Ferguson pode gerar produto feio demais. E vale notar que esse card vai ser transmitido em TV aberta nos Estados Unidos pela rede ABC. E dois, com a arrumação atual, o Dana incluiu o Chiesa, um terceiro demissionário, vigente online até cogitando a aposentadoria do Luke em caso de derrota pro Nick Diaz. De verdade, se perder é para pensar, mas a julgar pelo que vimos contra o Lawler há dois anos, chance zero. Luke pode virar wrestler, botar para baixo e travar que leva. Enfim, esse Fight Night em Abu Dhabi acabou virando a continuação do filme No Country for Old Men, ou, em tradução livre, onde os velhos não têm vez. Em uma luta, despedida dupla. Na outra, o Coroa, que na real mesmo se aposentou em 2015, não tem qualquer chance. A tacada de mestre do seu Dana White foi botar essas três bolsas altas, proibitivas para qualquer Fight Night, que tem limite de custos, na conta de Abu Dhabi, que está subsidiando tudo. Malandrinho. Mas claro, esse é apenas o meu ponto de vista, os meus dois centavos. O que, que vocês acharam sobre esses casamentos absolutamente estranhos? Né? Comenta livremente aqui embaixo Deixa o like, por favor. Não se esquece que nessa quinta-feira, 9 horas da noite, tem o Karatê Combate ao vivo aqui na tela do sexto round no YouTube. Eu, Vitor Miranda e Lucas Carrano transmitiremos. E na sexta-feira, às 7 h da noite, tem a live dos membros. Então, se você é membro do canal sexta, sete e meia, anota aí na agenda e venha participar comigo, que eu vou sortear camisas do sexto round, canecas, luvas, todos os prêmios, além de trocar uma ideia boa com vocês, beleza? E não perca a última resenha que foi sobre Paulo Borrachinha. Vocês erram. Ao achar que ele é carne assada, que o Strickland vai palitar os dentes. Clica aqui do lado para conferir o meu ponto de vista. Grande abraço a todos, obrigado pela audiência de sempre e até amanhã.